A Libertadores da América começou, o Pitbull conseguiu classificar o time do Peixe na pré-Libertadores, decidindo no segundo jogo, um gol e uma assistência. Inclusive, no último episódio, já jogamos duas partidas da fase de grupos, um empate e uma vitória. O Peixe ao lado do Lanús estão na liderança, porém estamos com dois gols de saldo a menos que ele, mas no episódio de hoje podemos assumir a ponta ou até mesmo sair da vaga para as oitavas. Então fica esperto e vamos ganhar esse jogo. Além da partida de agora, né? Confronto direto contra o Lanús. Temos amistosos da Celeste. Jogos que, mano, amistoso não vale muito a pena jogar. Mas depois da sequência, temos o início do Campeonato Brasileiro diante do Bahia. O jogo da volta já contra o Lanús. Quarta rodada, teremos o Vasco, provavelmente o Inter e, quem sabe, até o time do Palmeiras. Treinamentos do Pitbull, seguimos 100% em chute, drible e também a velocidade. Ele ainda não tem mais outras habilidades de treinamento por enquanto, que é como eu disse para vocês. A gente está tentando evoluir mais um pouco para depois buscar mais algumas. De momento, temos 5 habilidades diferentes: cabeçada, chute longe, finalização acrobática, mais abaixo, especialista em pênalti e também a liderança. Estádio Nestor Dias Pérez, Libertadores da América, jogo fora contra o Lanús. Hoje ainda teremos o da volta na Vila Belmiro, mas cara, um empate aqui tá tranquilo pra gente depois vencer na próxima e garantir, quem sabe, a liderança do grupo. O negócio é manter entre os dois primeiros. Se você tá curtindo a série, se você tá achando maneiro demais a evolução do Pitbull, já sabe, é voadora no like, se inscreve se é novo, me siga lá no Instagram, pelo amor de Deus, pra você não perder nada, cara. Tem muitas coisas em primeira mão que eu posto lá e talvez você fica moscando de bobeira. E me siga no Geração Gamer 2 e no 3 também, meus outros canais que estão aí na descrição. Já vem Pitbull recebendo essa, tocando com o Soteldo. Vamos acompanhar a jogada. Pediu pra mandar, só manda. Pitbull, linha de fundo, pai. Vai pra cima, vai pra baixo, vai pra onde? Ele limpou e falta no Pit. Ele é insano, vai. Ele não tem medo, ele parte pra cima. Só que aí o Soteldo tava impedido e o árbitro não deu a falta e sim um impedimento. Vamos lá, Peixe. Pitbull já encosta, já domina e abre uma jogada de qualidade. Pode ser agora. Ele invade a área, ele perde o cruzamento. O cara se embananou todo ali e não conseguiu mandar. Pit de novo dominando, achando mais um grande passe para o camisa 31. Ele corre, ele rola para trás. O pai estava preparado para o chute. O Santos ainda pega. Mas a danada da natureza marcou ele e é só lateral pro Lanús. Mais uma bola lançada, a Pitbull escora. Vamos lá, Peixão, manda pelo alto, pelo chão, ele mandou, Pitbull parou no goleiro Acosta. Ah, não acredito, mano. Bola muito de frente ali, a queima-roupa, o goleirão dele segurou o que seria o nosso gol. Mas bora, bora que o Lanús tá começando a dar espaço. Pitbull dominou, ficou marcado, conseguiu levar de novo, ganhou de 2. Que raça, que raça, que golaço do Santos. Ninguém para ele, Pitbull. Do Santos. É do Santos, é dele, é de Pitbull. Camisa número 99, ele inicia a jogada e ele vai trombando aos trancos e barrancos, mas ninguém para. Ó, camisa 2 não para, o outro não para e a bola só para depois que ela amortece dentro da rede. É marcado por 2, Pitbull conseguiu escapar, hein? Chegou o terceiro, chegou o quarto, ele vai enfileirando. É impressionante a fase que a gente tá, moleque. Tem que mostrar o replay dessa jogada. Olha aí, moleque. Ele fez o giro, chegaram 2, ele conseguiu limpar os 2. Chegou o terceiro, ele passou. O quarto, ele ia passar também. Aí teve a falta. Nessa cobrança, o Soteldo pode bater direto, hein? Vamos ficar no rebote. Batida perfeita! No travessão, quicou na linha, goleiro tocou nela ainda. E novamente, aquele maluco ali na lateral não consegue ter o domínio da posse de bola.
Bora lá, Peixão. 40 minutos, o Lanús tá apagado no jogo pra nossa sorte. Grande resultado, hein, moleque? Vitória aqui na Argentina. O Pitt dispara, pede ela, vai na acrobática. Mano, temos finalização acrobática. Só que não tá chegando no jeito pra fazer esse gol. Ele domina, tem lançamento, Pitbull tá encostando. Tá chegando. Se pá, mete cruzamento, vai que é tua. Pitbull mandou pra fora. Mas fim de jogo. Ele decide e o Santos vence. Vou te mentir não, hein, moleque, ó. 7 pontos, liderança isolada do grupo 4. Amistosos da seleção 1-0 na Espanha. E derrota por 3-0 pra Argentina. Mas nas eliminatórias da Copa a gente vai jogar as principais partidas. Agora tem isso aqui, ó. Campeonato Brasileiro Série A. Vamos rumo a mais uma vaga de liberta? Ou de repente, muito melhor que isso, tentar o título? Aproveitando e conferindo a artilharia da Libertadores, o Pitbull, mano, ele não tá na disputa ainda. Tem apenas um gol marcado, já que na fase de grupos, a pré-Libertadores, aliás, ela não conta. Já estamos aí na Vila Belmiro, então, rapaziada, pra começar com o pé direito ou, de repente, com o canhotinho do Pitbull. Bora pra cima do time do Bahia. Tem bola, recebe a primeira, o Speed Mendonça tá na direita hoje. Bola pra ele, esperou no pé, né, o Speed. Mais uma pro Speed, tocou de ladinho, Pitbull tá na área só esperando, de repente. Passou ventando o nariz dele. Vamos lá, bora, segundo tempo. Tenta a velocidade aqui, vamos, vamos, Pitbull. Dois marcando, segurou, olhou e tocou errado, mano. Como que a gente erra um passe desse? Ui, oh, oi, ui, errar pior que isso é o lateral que o maluco errou. Pitbull recebe, o Soteldo tá em campo sim, ó. Deve ter entrado agora ou eu nem vi. E a gente perdeu a dividida. E a vez do Bahia vir pro ataque nesse cruzamento. Zagueiro tirou, bateu ali na canela do Bahia. O que que ele deu, mano? Ele tá dando o quê? Ele deu escanteio? Esquisito, hein? Pra piorar a situação, tem falta pro Bahia. Vitor Jacaré botou lá dentro. É gol do Bahia. Cobrança de falta e uma zebra aí jogando em casa, hein? Ó, mandando a torcida. Pedindo pra torcida calar a boca e abaixar a bola. Tá se achando, hein, ô cabelinho azul. Vitor Jacaré tirando onda. Vamos é mostrar o que é jogar na Vila Belmiro, hein? Bora que bora, peixe. Vamos mostrar a nossa força. Bola pro Pitbull. Mano, não acredito. Não acredito que eu errei esse passe, moleque. Era pra rolar ali pra trás, mas não tinha ninguém. E a gente tocou na mão do goleiro ainda. Bola com o Pit. Domina tocando. Soteldo. Lucas Lima, aliás. Agora com o Soteldo. Já tem bola. Já tem Pitbull. Já tem passagem. Já olhou. Caprichou. Mandou pro Speed. Passou dele. Vamos dominando, vem moleque, chega na braba, preparou o chute, mandou pra fora. Era a última chance, hein? Fala, mano, era a última chance, o time não fez uma boa partida. E a gente começa com o pé esquerdo, mano, o pé errado ali, o Campeonato Brasileiro. 1-0 pro Bahia e o Vitor Jacaré, esse maluco aí, ainda mandou a torcida calar a boca em plena Vila Belmiro. Já estamos aqui na Vila novamente, mas agora é a quarta rodada da Libertadores diante do Lanús. É líder e vice-líder novamente. Vamos tentar, mano, abrir uma boa vantagem. Olha onde tá o Pitbull. Já cavou essa. Passe errado, moleque. Bola tua, Pit. Escorou. Vai, Speed. Gira pra lá, gira pra cá. Abriu jogada na direita. Vai correndo. Soteu. Ó, inverteu, hein? Nosso treinador inverteu ali os pontas. O Soteldo agora tá na direita, o Speed na esquerda, mudou geral. Vamos lá, Pit, na bola, segue o lance. Foi nada não, moleque. Mostra vontade, o time tá precisando disso, o time jogou apático contra o Bahia. Mais uma, bota pra correr, vai lá, Pit, olha na área. Ele me atrapalhou, mas segue o lance. Bora de novo, Santos, manda, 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 vai, vai passando do Speed Mendonça.
Aí o Pit dominando, abrindo jogada, é com Speed. Tô acompanhando, vem Pit, boom, penalti! Penalidade máxima, ou ele não tá dando? Ele não tá dando, mano. O que os juízes de Libertadores são horrorosos, não é brincadeira não. Pitbull tomou um carrinho depois que ele finalizou, cara. Era pra ser marcado o pênalti. Juiz só deu escanteio, mas tem bola. Pitbull na baguncinha, pediu ela, vai Pit. Bola muito fechada, sobra nossa, é nossa Peixão. Rola ela pro Pit na direita, capricha, soltou um foguete. E ela sobra pro goleiro. O time vai brincando, o time do Lanús que vai chegando e dá uma ligada nesse lance e vem pra fazer 1-0. Bola tem desvio na marcação e escanteio pra eles. Podemos ter esse contra-ataque, vai lá Pitbull, lançamento, tomou um carrinho por trás. O juiz voltou o lance. Achei que ele não ia dar nada. Meteu o cartão amarelo. O pênalti, mano, foi tipo isso, né? Só que a gente chutou pro gol e teve o pênalti, mas o juiz não quis marcar. Vamos lá, velho. 40 minutos. Pitbull escorou. Bora, time. Desce mais. A gente precisa vencer em casa para abrir essa vantagem e ficar aí muito próximo das oitavas. Santos tenta. Na passagem, Pitbull. Chegou na braba. Preparou. Vamos encarar. Vai para cima. Carrega mais um pouco. Caiu. Não foi nada. Realmente não foi. Mas sem sobra nossa. Nossa senhora. Mano do céu. Ele errou. Pitbull vem, puxa e mata o contra-ataque do Lanús. Senão ia dar ruim pra gente, né? Toma cartão amarelo. Tempo já estourou, mas o Santos consegue essa posse de bola. Pitbull na parada, prepara o canudo. Espalma o goleiro do Lanús. Era a última bola da partida. Fim de papo 0-0 na Vila Belmiro. Seguimos aí na liderança e o Lanús perdeu a vaga por enquanto, né? A Universidade Católica foi para segundo com 6 pontos. Tá tudo embolado ali, só o Tátira que já era praticamente. Vasco da Gama, hein? Caldeirão de São Januário, segunda rodada do Campeonato Brasileiro. Olha como tá a torcida do Vascão, moleque. Os malucos ali metem fogo nesse jogo. Vasco jogando aqui, a gente vai sofrer, com certeza, ó. E vem o primeiro lance deles. Tem tabela, recebe de frente, ficou ele o goleiro. Mas aí, mano, que chance perdida do Rick. Na verdade, quem perdeu aquele gol foi o Eric Marques. E aqui o Pitbull carrega, bate no cantinho. Vai buscar o paredão do Vasco. É lá e cá, começou bem essa segunda rodada. Na trama aí de contra-ataque, ó. Limpou, mano. Eu tô mandando pro gol. Pode ter essa, time. Vai de pé em pé. Lançamento é maneiro. O Pit já corre pra área. Se vier, tua Pit. Na finalização quase acrobática. Mas na perna direita ali não deu certo. Vamos lá, Pit. Com Soteldo, encostou, já distribui, é tua Soteldo, vai carregar time, vem, tô sozinho, sobrou, acabei chutando, foi a perna ali do jogador do Vasco, ainda bem que o juiz não viu. Já estamos aí no segundo tempo, mais uma jogada do Peixão, Pitbull, fintou o primeiro, foi carregado, né, juizão marcou a falta, eu vou bater direto, hein, ih, tá de sacanagem, velho, eu vi o Léo Jardim um pouco adiantado, tentei surpreender ele, né, batendo a falta rápido, mas o chute não saiu forte. Bora time, Pitbull disparou, recebeu, já olhou, já mandou, golaço, Pitbull enraivado, o primeiro no brasileiro, canta, é gol de quem? É gol do Peixe, do Santos, só vai moleque, olha aí, canhotinha tá o quê? Ela tá calibrada no milímetro. Não perde essa, Pitbull. E agora, Santos, vamos lá. O Pitbull, eu tava impedido, né? Por isso que eles não tocaram. Soteldo ainda tenta e cava uma falta. Vasco já tá meio desesperado nessa altura do jogo. Cartão amarelo e parece... mano, deu ruim, hein? Parece que o Soteldo vai ter que sair de maca. Ó, o Pitbull já fez até a mímica ali, ó, chamando a maca.
E aí tem o Vasco indo pro ataque, aproveitando um jogador a menos. Soteldo sendo atendido de fora. E que bomba! Gol do Vasco, hein, moleque? Vasco da Gama empata o jogo no finalzinho da partida. Soteldo segue sendo atendido. É melhor tirar ele, velho. Vai ficar com a menos o jogo inteiro. Sobrou o Pitbull! Gol do Peixe! Fala aí, Clebão! É gol como? É do Santos? Gol do Santos! É naquele esquema! O foguete de Pitbull! Ele fez o primeiro na canhota, faz o segundo na direita e dois gols muito parecidos, mano. Pegando na diagonal e batendo cruzado ali contra o goleiro. Posição mais do que legal do nosso camisa 9. Ele não perdoa! O Santos volta a ficar na frente. Aparentemente, Soteldo vai pro sacrifício, aí o Santos não tem mais alteração. Aí bola lançada no pit, já dominou, segurou, rente a linha, tenta segurar o tempo e ganha um lateral precioso ali pra gente. Já vamos encostar, vai lá pit. O que ele fez, velho? Ah, mas deu bom demais. Prepara ali o Canudo, vem chute travado. Pode acabar, juizão. Fim de papo. Pitbull decide. É o craque do jogo. E o Santos vence a primeira no brasileiro. E tá muito surpresa, hein? Esse campeonato, ó. O Atlético Goianiense, o Bahia e o Cruzeiro seguem 100%. Aí times bem favoritos, ó. O Vasco já tá brigando até pela zona. Mas o time do Inter, São Paulo, ainda não venceram no campeonato. Tá aí, ó, Vila Belmiro, estádio Urbano Caldeira, é hora de vencer a primeira em casa, terceira rodada aí contra o Internacional. Falta perigosa pro Inter, é o Alan Patrick, o camisa 10 na batida, levantou, tirou, hein, pai, só protege Pitt, não tem ninguém. Vamos segurando, voltando o lance, esperando chegar mais gente. É contigo agora, Pitt, marcação tá em cima, ele prepara, ele toca. Mas eu desenhei, né? Eu desenhei a jogada pro Inter. Vamos. Vamos, time. Vai. Isso, garoto. Carrega essa. O Pitt tá na área. Cruzamento é pra ele de cabeça. Defendeu. Defendeu Sérgio Rochette. Que rima com espaguete. É. Pitt. Vai, Pitt. Boa, moleque! Aí na velocidade do Speed, tocou pro velocista, vai fazer! Speed Mendonça! A primeira assistência de Pitbull na Série A. Botou pro velocista correr, aí não tenho o que dizer, né? Como que o zagueiro vai pegar? Não pega nunca, moleque! Tem jogada, vamos lá, time, dispara Pitbull, pediu ela na linha, dominou, já trouxe ela pra bater! De perna direita, o danado do Rochette fez uma defesaça. Santos ainda tenta, Pitbull dá uma recuada para ajudar aqui, ó. Mas já não adianta, né? O time do Inter já controlou a jogada. Mete a braba aqui pro pai. Vai, na primeira trave, Pitbull, goleiro. Essa foi no susto. Essa foi literalmente no susto. Aí, mano, ele dependeu meio de canela, meio com a mão direita e tá comemorando realmente. Foi no susto, mas foi uma defesaça. Vai mandar na área, eu nem vou pedir, né? Pra ver se ela vem mais certo dessa vez. Mas não vem. Cara, eles estão cruzando mal demais. Outra bola do Santos. Aí o Pitt deu opção. Recebeu, são dois. Tenta o giro, são três, são quatro. Aí ele toca bem. Vai pra linha de fundo. O pai tá sozinho na primeira trave. Pitbull! Gol do Santos! A Vila Belmiro vem abaixo nessa boa jogada ali, ó, de ponta. Olhou o Pitt, ele bate! Sem chance dessa vez pro Rochette. Aí tem jogada do Inter tentando ainda voltar pro jogo. Dá uma ligada. Vai tocando pro meio, é o camisa 5. Que isso, mano? Que isso? Que golaço! Ele mandou literalmente na gaveta. Que chutaço, hein, moleque? Bateu com vontade.
Mas tem mais o Inter, tem mais o Santos, aliás, Pitbull protegeu, tocou, tentou ali, quase que eu atrapalhei o companheiro. Recebe, vai Pit, vai, tenta cavar um penaltizinho, juiz não deu, mas a gente decide com gol e com assistência. O Santos vence o Internacional e o Pit aí, melhor em campo. Já subimos na tabela, estamos entre os 5 melhores times do campeonato e de 100% só o time do Cruzeiro. E de invicto, só o Cruzeiro e também o Bahia, né? O restante ali já perderam alguma parada, nem que seja uma vez. Aliás, o Palmeiras não, né? O Palmeiras tem 2 empates, o time do São Paulo e do Furacão também não perderam. São 3 jogos, 3 empates. E olha o Flamengo, hein? 10º colocado para um dos favoritos. A gente joga o Inter também para a zona do rebaixamento com apenas 2 pontos ganhos. Pitbull segue em 83, mas está evoluindo bastante, hein, cara? A cada instante, ele chega mais rumo aos 90 de over. Após essas rodadas, o Pit assume a liderança ao lado do Igor Gomes, do Bitello e também do Tchê, ambos com 3 gols no campeonato. Já na Libertadores, está difícil ainda, né? Só temos um gol marcado. Vamos ficando por aqui, próximo episódio tem a decisão para ver se a gente chega ou não aí nas oitavas de final da Liberta. Tá bem disputado o nosso grupo, ainda não dá para saber quem vai ficar de fora. Tamo junto e até a próxima. Deixa o like se curtiu. É nóis, Geração Gamer, o canal que é fanático em fazer séries no 1, no 2 e no 3.